E aí, pessoal, beleza? Hoje eu quero fazer um vídeo aqui, ó, mostrando a minha criação de codorna e conversando um pouco com vocês, beleza? Aqui, eu quero pedir desculpa pra vocês aí que eu não trouxe vídeo esses dias porque eu fui pra roça, que era na casa dos meus primos. Eu até fiz um vídeo lá e postei meu canal secundário. Então, se você quiser passar lá pra ver, o link vai estar aí na descrição. Então, eu não quero fazer vídeo esses dias por causa disso, eu tava lá na roça, então eu me desculpei, beleza? Ah, e antes de começar o vídeo aqui, que é meu capítulo, sei que não é inscrito no meu canal, se inscreva aí e deixa o like embaixo, beleza? Ah, ô pessoal, eu quero fazer um vídeo respondendo as perguntas que vocês fazem. Então, se vocês tiverem alguma pergunta sobre codorna, sua abelha, alguma dúvida, não tem? Comenta aí embaixo que eu vou querer responder no vídeo. E sei que eu mando salve pra você também. Comenta embaixo pedindo que manda salve, que eu vou fazer um vídeo especial só te mandando salve. Que muitas pessoas já pediu: Alex, manda salve pra mim, manda salve. Só que eu quero fazer um vídeo só mandando salve e respondendo perguntas. Então você que segue, eu mando salve, eu respondo alguma pergunta que eu sou aí, que você tem alguma dúvida, comenta aí nos comentários, beleza? Eu vou fazer um vídeo só sobre isso. Ah, pessoal, nós quer quase chegar na 1.000 inscritos, né? Nós quer com quase 800 inscritos já. Então, eu quero fazer um especial de 1.000 inscritos. Só que eu não sei o que eu posso fazer de especial de 1.000 inscritos. Então, eu sei que tiver aí alguma coisa aí pra me ficar falando aí, o que eu posso fazer de especial de 1.000 inscritos, comenta aí. Algum vídeo que eu posso ficar fazendo, não tem? De especial. Porque agora vem nada na minha mente, que eu pensando aqui, que assim, que eu quase chegar na 1.000 inscritos, qual o vídeo especial que eu posso fazer? Aí eu tô pensando aqui que agora não sei o que eu faço, pessoal. Quer me ajuda aí, beleza? Aqui nós já tá com bastante codornas, olha. Vem aqui perto de mim. Olha ali. Nós temos com as codornas brancas que é agora, olha. Vocês podem ver. Tem umas ali no canto. Aí o sol veio aqui pra me atrapalhar, ó. Só porque eu comecei a fazer vídeo, o sol aparece. Olha os periquitos ali, ó, até animado. Tem um belga ali agora, ela é fêmea. Tá querendo empocar agora. Precisa arrumar um macho pra colocar com ela. Olha lá. Ah, o pessoal quer falar com vocês aqui também. Não tem a divisão que a abelha manda sair que eu fiz? Cala a boca, ô passarinho. Deixa eu falar aqui. Não tem a divisão que a abelha. Além, não deixa eu falar, não. Ô, meu Deus. Aí, agora ele ficou calado. Não tem a divisão que a abelha manda sair que eu fiz? Pessoal, eu não sei porquê, mas não deu certo. Eu dividi ela bonitinho, pus que pôs, eu tirei aquele alimento que a flecha fora lá pra não juntar forídeos, pus um laquenque pra ela, fui direitinho, aí eu fui queixei lá, aí no outro dia eu fui pra roça, aí como eu fui pra roça, não quero me olhar ela direito, aí como que eu voltei, as que não tinha morrido as abelhas tudo, não tem? Eu não entendi não, e mas se eu tivesse que quero me ver, pô, que as abelhas com elas, coisas assim, só que como eu fui pra roça, aí não deu pra mim mexer nela direito, aí ela acabou morrendo, eu fiquei muito triste, sério mesmo. Fiquei muito triste. Ah, o pessoal, e muitos de vocês também estão pedindo pra mim mostrar meu meliponário lá em cima, calacho, o que eu vou fazendo. Eu vou mostrar a vocês assim que eu fazer a transferência que a abelha já caiu. Beleza? Eu tô arrumando ele lá em cima já, que eu pôr algumas flores lá também, que branqueando um líquido e colocando lá. Aí assim que eu fazer a transferência que a abelha já caiu, eu mostro vocês, beleza? Então, vou só mais ou menos 20 dias. Que aqui mais ou menos 20 dias eu já mostro vocês lá, beleza? Aí eu vou fazer nas partes. Olha. Aqui periquito branco, ele é flezão, olha lá. Aí o belga. Ó, pessoal, eu vou ter que trazer mais vídeos agora, não tem? Porque agora que eu tô em casa aqui de boa, acho que não vou sair por enquanto. Eu posso aqui trazer mais vídeos pra vocês agora, direto. Ah, pessoal, eu também quero fazer uma live, velho. Tô pensando em fazer uma live pra vocês aí, respondendo as perguntas que vocês aí comentar aí embaixo e mandando um salve. O que vocês acham? Faço uma live ou vídeo normal? Vocês que sabem, vocês comentem embaixo o que vocês acham melhor, beleza? Olha. Codorna branca aqui, ó. Essa codorna é arisca, velho. A única codorna arisca aqui é só que é marrom lá, ó. O codorna aqui é arisca. Ela não é normal não, velho. Pessoal, agora que eu quase chegando aos 1.000 inscritos, né? Vou ficar tentando criar uns vídeos melhores pra vocês. Mais editados, sim. Com as imagens melhores, não tem? Vou tentar criar uns vídeos melhores pra vocês. Com mais qualidade. Beleza? Então, se você não é inscrito no canal, se inscreva aí e deixa seu like, beleza?
Eu acho que amanhã eu vou trazer outro vídeo. Então é isso aí. Valeu, pessoal. Até a próxima. Quem está lá embaixo é nóis. Vou.